Zap, ele foi expulso, mas não saiu passando frio com menos dois. Ele foi com a camisa e tudo embora. Vou tirar a camisa aqui no meio do campo para entregar para o Daniel Alves. Vai o goleiro Tampinha. Vamos combinar. É um ótimo lateral. Bom batedor de falta. Joga até no ataque como entrou no segundo. Mas para goleiro... Entendi essa. O Pastor é mais alto do que ele, o Draxler. Daniel Alves deve ter pedido, né? Não, é comigo. Olha lá. Tá com panca de goleiro, Daniel Alves. Tá arrumando a barreira junto à trave. Um pouquinho pra lá. Agora tá bom. Pra batida da falta. Tardier vai direto. Se vira aí, Daniel. Tardier na barreira. Pegou na cabeça do Draxler. Termina o jogo. O PSG avança. O Paris Saint-Germain vai para as quartas de final da Copa do Rei, da Copa da França. Com Daniel Alves no gol, uma cena curiosa. 4 para o PSG, 3 do Di Maria, 1 do Cavani.